Bichos. Fala, molecada doida, molecada maluca, molecada xarope. Molecada doida, maluca e xarope. Bora fazer esse traje aqui, molecada, camuflado cinza. Opa, volta aqui, quer dar um beijinho no atendente lá, né? Bora, molecada, então vamos fazer esse traje aqui, vai. Vamos começar aqui. Tá. Ó, primeira coisa, molecada, vem aqui na atendente, vai no número 47, aqui ó, Uniformes Gorka, beleza? Aí vai no número 12 aqui, aí coloca o número 12, fecha, vamos aqui em acessórios, vai em luvas, aqui em luvas vamos na tática 63. Essa aqui, ó, tática cinza, tá? Coloca ela, molecada. Vamos aqui colocar um óculos já também. Esses esportivos aqui, ó. Coloca esse aqui, ó. Motociclista preto, beleza? Número 14. Fecha aqui, vai no menu de interação, já pode pôr paraquedas. Paraquedas, ligado. E essa mochila aqui é a padrão, tá, molecada? É a primeira que tem lá na loja, padrão. Ou você pode pôr a cinza também. Essa aqui, ó. Essa cinza também, tá bom? Aí vai do gosto aí de cada um, tá? Então tá, vamos fazer com a cinza mesmo, então. Agora vamos lá pra loja de máscara, fui. Vamos aqui na Ski. Que é a número 14. Aqui, ó, máscara de Ski, vai na número 14. E aqui vocês vão na 32. Aqui, molecada. É Ski, Selva Ski, tá? Selva cinza, desculpa aí. Selva cinza, fecha tudo. Agora, molecada, nesse momento vocês colocam o capuz. É aqui, ó. Vai aqui, ó, em estilo. E vai aqui, ó, capuz. Sem, com, coloca ele, tá? Depois que vocês colocar o capuz, salva aqui já, ó. Salvei. Fecha tudo. Pronto, molecada. Fez aqui, ó. Vem aqui do lado. Vamos pegar o capacete agora. Vai aqui, ó. Capacete de combate. Vai no número 10. Aqui, ó. Pega esse aqui, ó. Quatro lentes selva cinza, tá? Coloca ele agora. Fecha. Agora vamos lá no telescópio rapidinho. Pronto, molecada, chegou aqui no telescópio, o que vocês vão fazer agora? Coloca o traje de vocês, ó, estilo, coloca o traje que a gente tá fazendo. Ah, mas eu acabei de pôr o capacete, polícia, esquece o capacete. Coloca o traje, tá vendo? O capuz fechou, ó. Coloca o traje, uma corridinha, e vamos, aperta o menu de interação, vamos colocar o óculos primeiro. Aqui, ó, motociclista preto, beleza?
sair daqui, vai bugar o óculos com a máscara, ó. Beleza? Agora vamos salvar. Vamos lá salvar de novo. Ó, se caso você chegar aqui, ó, e o capô sair, mesmo esquema, tá? Estilo, coloca o capuz. Salva agora que a gente tá com o óculos. Vamos salvar de novo, ó. Pronto. Salvou, molecada? O que você vai fazer agora? Agora sim a gente vai colocar o capacete. Então, deixa eu pegar aqui mesmo, ó. Capacete. Ó, capacete de combate. Número 10 aqui, ó. Vou colocar ele, ó. Ah, a polícia, mas o capuz saiu. Beleza, agora nós vamos pegar um carro aqui e vamos bugar. Pronto. Molecada, o que vocês vão fazer agora? Vocês vão abrir o menu de interação. Vai em estilo. Deixa em cima do teu traje que você tá fazendo agora, ó. Ó, tá vendo? Aí vai em paraquedas, ó. Pra gente bugar, ó, o capuz com o capacete. Então tá, ó. Abre a porta do carro agora, nesse momento. Abaixa pra camuflado e aperta quando ele sentar, ó. Pronto, pode fechar tudo e sair, ó. Olha lá, molecada, bugou. Deixa eu colocar mais perto aqui pra vocês verem, ó. Lá, capacete com o capuz. Tá bom, molecada? Espero que vocês gostem desse aqui também, que ele é legal, hein? Bora fazer o outro? Então vamos. Partiu, fui. Como é que eu faço, polícia? Abre o menu de interação, vai em estilo. Aqui, ó, traje de corrida, deixa nenhum, nenhum. Tá bom? Agora sai, vamos chamar a missão aqui, quer ver, ó, pra gente poder pegar o traje, GTA, serviço, jogar no serviço, criado pela Rockstar, modo adversário, pronto, molecada, e aí vocês vão aqui, ó, sede de poder 1, tá bom? Pode confirmar e vamos pra lá. Pronto, molecada, começou aqui, ó. Eu tô na equipe laranja, meu amigo tá na equipe roxa. Você pega o traje que você quer, tá? Vou dar pronto aqui. Pronto, molecada, começou aqui, não precisa mexer, não precisa fazer nada. Vocês vão apertar o menu de interação, vai em estilo, vai aqui, ó, traje de corrida, coloca um pra direita que vai travar, ó. Aí você volta e vem aqui, ó. Aqui, restauração. Você vai mexer 30 vezes para a direita, tá bom? 30 vezes para a direita. Acabou de fazer isso 30 vezes, você vai apertar o botão da PCN, vai em Netflix, entra em Netflix, sai do Netflix e volta pro GTA, tá bom? Na tela preta eu volto a falar com vocês de novo. Fui! Aqui, molecada, tá vendo, ó? Fui lá no Netflix e voltei pro jogo de novo, deu esse alerta. Vocês vão apertar X e volta pra sessão, tá bom? Pronto, molecada. Saí aqui, ó. O que você vai fazer, ó? Tô com o traje completinho aqui, ó. Molecada, vocês vão ver que a loja vai estar bugada pra vocês. O que que vocês vão fazer? Vocês vão cometer suicídio. Vai pro modo história, espera um pouquinho, depois vocês voltam ou tira o CD e põe de novo até desbugar as lojas de roupa. Mas antes de fazer isso, vocês vão trocar o traje do traje. Vocês vão trocar algumas peças, ó. Vou trocar no caso aqui a blusa, ó. Vocês vão fazer isso, ó. Sobretudo, troca algumas peças, tá bom? Trocar aqui, ó. Chapéu, gorro, gorro pra baixo, depois eu tiro, ó, pra ficar sem chapéu nenhum, e vou tirar a bota, ó. Cadê aqui, calçados, tá, não, não, a calça não, mexe em qualquer coisa, molecada, menos na calça, tá, menos na, ah, eu coloquei calça, sapato, ó, aqui, ó, tá, vou pôr essa bota aqui, ó, tá bom? Aí você sai, tá vendo? Troquei tudo, ó. Vou voltar e vou salvar. Agora eu vou salvar ele aqui, ó. Tá bom? Depois que eu salvar,
eu volto pra gente ir pra loja de roupa. Fui. Então, beleza, molecada. Vamos fazer o traje aqui. Sobretudo. Aqui, ó. Sobretudo, vamos... Aqui. Fechada tangerina, tá? Coloca ele. Vamos aqui em luva. Olha que sapatos aqui, ó. Sapatos. Vai em botas. Coloca essa aqui, molecada, ó. Essa aqui, ó. PVC. PVC barro, tá bom? Essa laranja aqui, ó. Coloca ela, fecha. Vamos aqui, ó, pôr luva. Aqui, luvas, coloca isso aqui, ó. Tática deserto, tá? Já coloca ela já. Já pode... Oh, caramba, ficou preso. Já coloca o paraquedas. Estilo, paraquedas, ligado. Coloca essa mochila aqui, molecada, ó. Mochila da China, tá? Só colocar ela só. Tá, feito isso, molecada, agora vocês vão salvar. Só pra mim saber, tá bom? Agora, vamos colocar aqui o traje de piloto. O uniforme de piloto. Coloca ele aqui agora. E vamos achar... Onde que é? Chapéus aqui, capacete. Aqui, ó. Vamos aqui, ó. Capacete de piloto, tá, molecada? Capacete de piloto. E vamos procurar aqui, ó. Deixa eu ver aqui qual que é. Esse aqui, ó. Coloca esse aqui, ó. Piloto laranja e preto. Coloca ele nesse momento, tá? Agora a gente vai precisar ir lá num telescópio bugar, tá? Fui. Pronto. Chegou aqui no telescópio, molecada, ó. Aquela corridinha básica. Setinha pro lado. Menu de interação. Aí vocês vão em estilo e coloca esse traje que vocês estão fazendo agora, ó. Ó. No caso meu é febre amarela. Coloquei, fecha tudo e sai. Aí, molecada, bugou o capacete com o traje. Vamos salvar de novo. Salvou. Pronto. Depois de salvar, molecada, vem aqui em máscara. E vamos colocar essa máscara de gás aqui, ó. Vai máscara, gás. Essa aqui, ó. Coloca a máscara industrial laranja, tá? Coloca ela, fecha tudo. E vamos bugar de novo no telescópio. Uma corridinha. Vai em estilo. E coloca o seu traje de novo. Coloca o traje e sai. Aí, molecada, louco, hein? Agora, pra finalizar, vamos lá bugar a mangueirinha lá no striptease. Fui. Antes de vocês irem no striptease, salve, hein? De novo, polícia. É, salva de novo. Salva. Salvou. Volta e coloca o uniforme de piloto pra gente bugar a mangueirinha. Pronto, vamos lá. Pronto, coloca o traje e sai. Pronto, molecada, tá pronto o traje aí, ó. Muito louco, né? É, molecada, vou agradecer aí o Rodrigo, o Gui Minarelli, o Lou, que me ajudou a fazer os trajes, tá bom? Valeu mesmo, molecada. Um salve geral pra todo mundo aí.